Fala aí galera, aqui quem tá falando é o Léo. Nesse vídeo de hoje teremos informações do Dragon Ball Dokkan Battle. Dessa vez, pessoal, para comentar sobre a celebração aí do dia do Goku. Então, tendo sido iniciada a Golden Week, alguns dias depois, né, aí em maio, vem justamente a celebração do dia do Goku, inclusive é no dia 9. Então, você cria uma certa expectativa, né, o que será que vai vir diferente e tal. E a gente percebe que a cada ano as coisas repetem exatamente da maneira como foi no período anterior. E é o que nós temos aqui. Então a gente está com essa celebração aí parada no tempo, tá? Ela está 4 anos da mesma forma, tá? Sem tirar nem pôr nada novo. Então a gente vai tentar comentar sobre um pouco do que essa celebração oferece, o que não é muito, mas discutir justamente esse aspecto aí de que as coisas não se renovam, né? O Dokkan Battle parece que em alguns aspectos aí segue ali aquele caminho e não larga dele, né, com nada. Então, bom, a gente tem aqui a campanha que dá pra gente falar em 30 segundos, mas tudo bem. Aqui, basicamente, ele traz mais algumas missões, também um bônus de login. Aí tem um login especial, né, por conta dos dias do Goku, do Gohan, do Goten, ou Gohan, Goku e Goten, né, respectivamente. A gente tem também esse itemzinho que te permite adquirir cards, né, alguns cards específicos ali do Goku, Gohan e Goten, né, no Baba Shop. Temos também o um evento aqui diário, né, para você conseguir os itens aqui, né, de recuperação de estamina. E também um outro evento da família Kamehameha, né, para você conseguir algumas recompensas ali, itens de treino, coisa assim. E também Skill Orbs, né? EX Skill Orbs exclusivos para Goku Family. Então você pode fazer aí todo dia e através das missões você vai conseguindo. Então é sempre legal você não perder. Inclusive acho que você não pode perder, senão você não consegue todas as missões. Você tem que fazer todo dia por esse período aqui, que daí umas 3 semanas, né? Então um pouco mais de 3 semanas. E aí você tem que fazer diretaço pra não deixar passar aí nenhuma missão. E sobre a lista de cards, né, que você pode escolher aí da família Kamehameha. Então a gente tem essa lista que já vem se repetindo também há vários anos. E teve agora a adição desses três últimos, tá? O falso Gohan LR, o Goku Macaco Gigante, né, o Goku Kid. E também o Goten Tech, que é bem legal, um card bem interessante aí, tá? E você tem até três desses itens, né, desses livros, Book of War, né, livros de guerra. E pode escolher, né, dentre essa lista aqui. Tem os primeiros aqui, né, que tiveram Axie Misawake há muito tempo, mas são totalmente relevantes. Você pode escolher três de cada um deles, né? Se quiser comprar três Goku, você pode. E os demais você pode comprar apenas um deles, que é o que me quebrou também, porque bom, acho que a maioria da turma aí, né, pelo menos se você tem bastante tempo de jogo, esses cards aqui são tudo fichinha, né? Tudo aí já bem rodado, já bem investido, né? Não tem muito o que explorar sobre eles. Apesar de alguns serem muito bons, né? Que é o caso do Goten AGL, aqui do Gohan físico. Talvez desse Goten, mas o AGL é melhor, porque tem Axie Misawaken e também esse Tech. Então são alguns dos principais, né, caso você tenha alguma dúvida ou curiosidade. Só que você só pode escolher um de cada. Então, tipo, desse maluco aqui, todo mundo acho que eu tenho 100%. Menos o Goten Tech, que eu acho que eu nem tenho cópias pra ele. Aí eu pensei, pô, da hora, né? Vou pegar três cópias, vou deixar quase 100%. Não, não posso. Só posso pegar uma, que é o limite que eles trazem aqui, né, pra essa escolha. Esses primeiros aqui você pode pegar três de cada. Mas os demais você não consegue. Então, o que que eu vou fazer? Vou pegar um card desse do Goten e os outros dois itens, né? Aí você pode pegar Kais também, caso queira. Mas, porra, gastar esse item em Elder Kai? Tipo, tem várias outras oportunidades pra você pegar Kais, né? Mas, enfim. Aí eu vou tentar pescar, ver se tem algum aqui que eu não tenho 100%, mas acho que eu tenho todos 100%. E é isso, tá? Sei lá, deixar quieto. Você pode também pensar, porra, beleza. Eu vou garantir algum aqui que me interesse. E o restante eu vou guardar pro ano que vem. Não, não dá. Não dá porque ele inclusive avisa que esses itens vão se tornar obsoletos
disponíveis até 30 de maio. Tá? E se um Book of War não for utilizado durante esse período, ele se tornará obsoleto após o encerramento do evento. É, ele traz uma coisa interessante, caso você tenha feito isso em outros anos, esqueceu, não estava jogando, sei lá, e tem esses itens, você pode utilizar dessa vez. Então se você tiver alguns aí reprisados, né, de outros anos, você pode usar agora. Então eles abriram aqui uma exceção, mas se você não usar esses agora, eles vão se tornar obsoletos. Será que ano que vem eles vão permitir que o desse ano seja usado? Ninguém sabe. Mas pelo que está dizendo aqui, vai se tornar obsoleto, então é melhor você usar antes disso. Então é meio frustrante aqui também, tá? Porque você acaba não tendo muita opção aí, caso você já tenha vários deles investidos. Então veja aí que você consegue extrair de melhor aqui desses caras para te ajudar um pouquinho aí, ter um pouco mais de variedade na sua conta. E por fim, aqui esse evento, né, do Goku Family, para você pegar os Skill Orbs, me chamou a atenção, né, me deixou curioso porque ele diz que é mais fácil de aumentar os links, né, dos cards. Então eu não cheguei a testar ainda, vou ver para ver se realmente rende. Porque aquele da Golden Week lá, do Grande Patriarca, rendeu demais, velho. Nossa, aproveitei aí. Vários cards estavam com os linkzinhos travados, né, no 9. Foram pro 10, enquanto isso o restante do time foi evoluindo do 7 pro 8, do 8 pro 9. Então foi bem proveitoso aí, aquele evento diário. Gostei bastante e conseguiram, parece que acertar agora, porque nas primeiras vezes que apareceu, não tava muito afinado não, tá? Realmente não tava fazendo muita diferença. Agora sim, dei valor, né, e acabou tendo um aproveitamento bem bacana. Mas não sei se vai ser o caso desse daqui, não sei, vamos ver como é que tá esse negócio. Ele só tem uma diferença, né, pra você saber aí também, que você enfrenta os três, né, Goku, Gohan e Goten. E aí, dependendo do confronto, você tem diferentes recompensas. Então, enfrentar o Goku, você consegue aqui um local de treino. Ao enfrentar o Gohan, você consegue Z-Sword. E ao enfrentar o Goten, você consegue status do Mr. Satan. Então, veja o que é mais interessante pra você. E direcione ali o confronto pra cada um deles. Tá? E ao final, tem esses Skill Orbs aí pra te ajudar. Os EX Skill Orbs, né, que você pode substituir, né, sem perdê-los. Então, é interessante, pelo menos nesse ponto. Beleza? Mas é apenas isso, tá? A celebração do Dia do Goku é apenas isso. Vamos esperar pra ver se vem aí alguma parte 2, né? Também relacionado a Golden Week, pra ver se movimenta um pouco mais, tá? Vi algumas pessoas também criticando um pouco a Golden Week. Eu não acho que foi o grande problema, tá? Eu acho que foi uma celebração que veio aí bem interessante, né? Acho que a galera se confunde um pouco aí também, não dá pra comparar com as grandes celebrações do ano, né? Não é nesse nível aí de aniversário, de celebração mundial, mas acho que foi decentezinha a Golden Week. Agora essa do Dia do Goku, sei lá, né, velho, só pra dizer que teve, né, só pra marcar ali o dia 9 de maio, porque o negócio tá triste, né, e sempre repetindo a mesma coisa do ano anterior, enfim. Mas por esse vídeo é só, comente aí o que você achou dessa celebração e sobre esses cards aí que você pode adquirir, se você consegue tirar algum proveito, né, deles, tem alguma coisa que você consiga angariar aí pra sua conta, e deixe aí sua opinião a respeito de tudo isso, tá? Espero também que tenham gostado, e se gostarem, não esqueça de deixar aquele gostei e se inscrever se não for inscrito no canal. Então eu vou ficando por aqui, falou e até a próxima.